Yeah. Olá. Boa noite. Pá, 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 pá. Vamos fazer o que negócio direitinho, bonitinho. Já tô por aqui, hein? Já estou por aqui e quero perguntas, quero falar, quero conversar. Traulitada! Eu tenho uma traulitada aqui, rapaz, olha isso que legal! Traulitada? Quem é traulitada? Oba! Boa noite, professor. Beleza? É uma traulitada, legal, maneiro, gostei. Traulitada, viu? Ai, chegamos para cá. Temos problema para centralizar aqui o negócio. Vamos lá. Isso. Ok. Vamos lá. Cristiane, boa noite. Oscar Oliveira, oficial, boa noite. Canal que fala de lutas. Ah, Traulitada é um canal que fala de lutas. Deixa vocês aí, cara. Muito legal. Já já começa, beleza. Não tem problema. Assim, nós vamos falar sobre locução, vamos falar sobre o curso que está começando, essa turma nova, né, que está começando agora. Vamos falar de um. Não sei, vamos falar de coisas. Vamos falando de coisas que tem a ver com comunicação, com locução, né? Tá tudo tão diferente, né? Assim, tudo tão. Eu acho muito legal isso, sabe? Essa história da gente estar vivendo esse momento de. Como é que eu vou dizer? Comentário aqui. Ah, tá. Perdão. Eu acho muito legal esse momento que a gente está vivendo, essa comunicação toda maluca, toda hora, enfim, toda hora muda, né? Muda o mercado de trabalho, aí a gente tem que mudar o programa da escola de rádio. Tem que ser assim, né? Tem que ser. A gente tenta ensinar tudo que o aluno tem que aprender para entrar no mercado, né? Então, eu preciso estar bem ligado ao que está acontecendo, né? Essas novidades. A gente tenta, mas eu vou falar, não é fácil, não, é difícil, porque é muita atualização, né? Não sei se foi agora, acho que há uma semana, ou uma semana e pouquinho, sei lá. O Instagram já mudou, né? Então, como é que você vai ser um profissional de voz e não saber mexer em rede social, não saber. Não tem, não tem como. Tá tudo muito ligado hoje, né? É rede social, aí você tem o Instagram, aí você tem o próprio YouTube, você tem. Enfim, tem todas essas redes sociais que você tem que estar inserido para poder trabalhar. Dá uma boa noite aqui. José Eustáquio, boa noite para você também, cara. Beleza. Vamos mais aqui, papapá. Tem aula experimental? Estamos tendo uma aula experimental. Aula experimental presencial? Tem também. Você vai se inscrever, você vai adorar e você vai se apaixonar pelo curso, vai se apaixonar pela sua nova persona, porque a gente acaba criando, né? Uma persona. Isso também é tão doido, sabe? Porque
quando a gente começa o curso, você começa a pensar assim, ah, eu vou colocar tudo na conta do personagem, né? Vamos imaginar. Você está gravando um comercial, uma publicidade para o rádio. Vamos lá, só para ter uma ideia. E aí você começa a ver um texto jovem. Aí você... Pô, texto jovem, você tem que se transformar em um jovem, né? Mesmo que você não dê conta, o produtor que está gravando com você vai te auxiliar nessa gravação. E você vai chegar lá. Você vai conseguir. Acredito que você vai conseguir. Então, eu falo sempre que é importante, é muito importante ter personagem. E esse personagem você vai descobrindo, porque nunca na sua vida você trabalhou com personagem. Você, quando foi alfabetizado, eu posso garantir a você que você não foi bem alfabetizado. Quer dizer, você foi alfabetizado para os padrões da alfabetização, mas para o padrão de comunicação, não houve nenhuma evolução. Então, você não sabe falar, você não sabe respeitar a hora de ficar quieto, que também é importante, você não sabe ler para uma outra pessoa. Todo mundo que está aqui agora sabe ler. Mas será que você sabe ler falando para outras pessoas, contando uma história? Pode ser a história do Chapeuzinho Vermelho, pode ser a história da previsão do tempo, pode ser a história sobre uma partida de futebol, sobre uma eleição. Gente, as histórias estão aí para serem contadas. Então, é muito interessante, é muito legal que você aprenda a contar essas histórias. Então, o que eu vou dizer para você? Em todos os cursos da escola, a gente não foca somente no curso. Por exemplo, curso de locução. Tá, beleza. Vai começar uma turma agora, que, na verdade, começa hoje com esse bate-papo. Na quinta-feira que vem é a aula 1, a primeira aula. E eu digo para você, você vai conhecer uma pessoa nova que você não conhecia. Ah, é milagre? Não é milagre. É apenas produção. E nós ensinamos muito mais que locução. Nós temos aula de produção. Olha, mas é tanta coisa. A escola fez agora, dia 8 de dezembro, agora, semana passada, ela fez 29 anos. Fez 29 anos. Ou seja, nesses 29 anos, quanta coisa já mudou, né? Quanta coisa já aconteceu. O rádio é outro, né? O rádio é interessante, tudo bem, é bacana. Mas o rádio já não tem mais aquele peso que tinha lá na década de 80, início dos anos 90. Hoje tem muita coisa, né? Então, nós preparamos o comunicador, preparamos o nosso aluno exatamente para trabalhar em diversas frentes. Claro que você vai poder trabalhar em rádio, lógico. Vai poder trabalhar em televisão, vai poder trabalhar apresentando um telejornal, o nosso registro profissional, que o sindicato oferece no final do curso, dá direito você fazer um telejornal sem nenhum problema. Você é um comunicador. Você pode gravar audiobook, que tem uma demanda muito grande hoje. Você pode fazer o seu podcast. Você pode fazer o seu canal no YouTube. Você pode gravar inteligência artificial. É muita coisa. Você pode apresentar evento. Você pode fazer palestra. Você pode... Olha, é muita coisa. Trabalhar em porta de loja também pode, também. Muito legal. Tem que ter, ó. A gente brinca, né? Às vezes alguns. A gente fala, ah, pô, trabalhar em porta de loja não é legal. Olha, eu vou falar uma coisa para você. O que você aprende trabalhando em porta de loja, trabalhando como locutor de mercado, por exemplo, supermercado, locutor de loja, se aprende muito improviso. É muito legal. Eu tiro o chapéu para você que faz esse tipo de serviço. E eu vou dizer uma coisa. A pessoa que trabalha num supermercado, ela tem que improvisar em cima de um produto que ela está vendendo, né? Imagina quando essa pessoa for trabalhar em rádio. Nada vai assustar.
Nada. Ela já passou por tudo que é susto, né? Olha, farinha de trigo baixou o preço. Fala aí. O que é que tu vai falar da farinha de trigo, amigo? E você já viu como é que eles falam? E dá até receita, né? Eles dão até receita. Então, assim, eu respeito muito porque é muito gostoso você entender que aquilo que é o mais difícil na locução, que é o improviso, você começa a fazer e está sendo pago para isso, né? Acho muito, muito legal. Alguns alunos falam, ah, mas poxa, se é locutor de supermercado, olha, eu conheço um locutor hoje, ele é muito famoso hoje, muito famoso. Ele está agora mais na locução esportiva do que propriamente em FM ou AM, ele está em locução esportiva. Ele, acho que fez durante uns 2 anos locução de supermercado. E ele hoje está em rádio, mata pau, e foi fundamental esse tempo que ele teve para se exercitar toda. Assim, é muito legal. Eu tiro o chapéu porque é muito interessante, com certeza é muito interessante. Sendo que, então, o que eu quero dizer é que não é um curso, exatamente só um curso de locução. Você aprende, ó, maquiagem. Onde já se viu um curso onde você aprende maquiagem? Um curso de locução. Maquiagem, não vai ser drag queen, não é isso. Você vai aprender a modificar um pouco o lábio para ele aparecer, porque tem gente que não aparece. Tem que botar um pouco de batom, um pouco de brilho. Se está muita luz, tem que botar um pó para poder ficar opaco, né? E aquela luz ali não refletir na tua testa, no teu nariz. Então você aprende a fazer isso. Produção de rádio, pelo amor de Deus, você vai precisar fazer produção de rádio. Sabe por que você vai precisar fazer produção de rádio? Porque você vai produzir o seu programa, até mesmo na rádio. Eu falo assim, ah, mas a mim você há de convir que a rádio tem seus produtores, né? Sim, tem produtor, mas tem rádio que não tem. Tem rádio que não tem. O Ramalho aqui está falando, o importante é começar. Gente, o importante é começar, entendeu? Mesmo, está certíssimo. Eu acho que muita gente ainda tem muito critério, sabe? Ah, não sei, eu vou trabalhar, não vou ganhar bem. Gente, olha só. Mesmo que você faça uma faculdade de direito, você acha que você acabando a faculdade você vai ganhar um bom salário? Bom, espero que sim, hein? Espero que sim, tomara que sim. Mas geralmente não, geralmente você começa e tudo. E tem um agravante que é bem melhor, é o agravante do bem. Você pode trabalhar em rádio, pode fazer o seu canal no YouTube, pode fazer, sei lá, podcast, pode fazer um monte de coisa com esse curso. E aí, você não precisa abandonar nada, trocar nada, porque quando você começar a trabalhar em rádio, você vai trabalhar nos horários mais, assim, menos comerciais, tipo de manhã cedo, à noite, às vezes madrugada, vai trabalhar sábado, vai trabalhar domingo. Então, não precisa abandonar nada do que você faz, você vai somente somar alguma coisa e é assim que a gente começa. Entendeu? É uma relação muito legal, é claro, tem que gostar. Tem que gostar. Eu sempre digo que o clima no rádio é muito bom. O clima no rádio é muito bom. Na televisão também. Porque as pessoas trabalham porque ninguém é obrigado a trabalhar em rádio, ninguém trabalha porque quer. Isso é interessante porque nesse curso que nós vamos começar semana que vem, eu falei, né? Produção. Você vai fazer produção, vai saber como é que funciona uma produção, porque é importante você saber se produzir. Dicção, né? Dicção. Você tem que ter uma boa dicção para as pessoas entenderem o que você está falando. Se você começar a fazer uma pessoa não vai entender, vai quebrar toda a corrente de informação e você vai ficar no caminho. Então, quer dizer, não é pedir nada demais. E a dicção, você consegue ter uma boa dicção através de exercícios que durante o curso você vai fazer. Então, gente, não tem erro, sabe? É muito
vou dizer que é fácil. Não. Mas tudo que é mecânico é mais fácil. E aí a gente já começa, a aula número 1, eu vou falar sobre isso. Vou adiantar aqui para você a aula, porque é uma aula experimental, uma aula inaugural, é uma aula, sei lá, é uma aula que a gente está tendo agora, uma aula, uma introdução. Está aí, ó, aula introdução ao curso de comunicação. Então, eu já vou falar para você o que eu vou falar na primeira aula, né? Os alunos já estão matriculados. A dicção, ela é mecânica. Beleza. E tudo que é mecânico, basta você treinar. Entendeu? O tom de voz. O tom. Eu, por exemplo, agora aqui, estou falando dentro do meu tom de voz. Então, se eu estou falando no meu tom de voz, estou com uma garrafinha de água aqui, não tenha dúvida que eu posso ficar falando aqui até 12h, 1h. Eu não vou não, tá? Pelo amor de Deus. Tenho que descansar também. Mas eu posso falar. Eu não vou ficar cansado. A minha corda vocal não vai se estressar, entendeu? Até porque eu já domino a técnica. Ano que vem, agora, em 2023, eu completo 40 anos falando. 40 anos ganhando a vida com a voz. Olha isso. Eu fico muito, muito feliz por ter escolhido essa profissão. Escolhi essa profissão muito, muito, era muito novinho. Eu tinha 6, 7 anos, eu escolhi essa profissão. Aos 13, eu entrei no estúdio de rádio pela primeira vez. Aí me apaixonei. Não queria saber quanto ganhava, se ia trabalhar muito, se era legal, não era, eu queria fazer aquilo, botei na cabeça e consegui. E também eu fiz um curso de locução, que não é muito. Um curso bem diferente desse que a gente faz agora, né? Mas, voltando aqui às nossas aulas, nós temos, vou voltar a falar, que respiração. Você está respirando, né? Você está me vendo aqui, você está respirando. Só que você respira corretamente. Será que ao precisar de muito ar para poder ler uma notícia um pouco maior, uma história mais prolongada, algo parecido, será que você vai ter ar suficiente? Será que você vai conseguir dosar essa quantidade de ar que tem no seu pulmão e sai quando você está falando, né? Então, eu digo a você, você não sabe respirar. E digo também, você não sabe ler. É muito louco, né? Eu sempre falo isso na primeira aula, vou falar logo aqui. Às vezes a pessoa se matricula no curso e pensa assim, poxa, matriculei no curso, o professor falou que eu não sei ler, não sei respirar. Cara, estava tudo tão bem antes do curso, agora eu não sei mais fazer nada. Não é isso. É que existe uma diferença muito grande entre você falar e falar profissionalmente. Você lê é uma coisa. Você está lendo um livro. Ah, eu leio um livro por semana. Cara, muito bom, mas não adianta muita coisa. Para mim, não interessa muito. O mais importante é que você lê em voz alta. Isso já é um conselho que eu dou. Você lê em voz alta, treinar pelo menos 10 minutos, 5 minutos por dia, para você se acostumar com a sua voz, com o seu tom, e abrir bem a boca. Isso é muito importante. Você abrir a boca para facilitar a tua dicção. Ah, mas eu acho que eu tenho problema na minha voz, na minha articulação. Gente, olha, no programa de aula, tem aulas com fono. Você vai ter fonoaudióloga trabalhando com você, verificando você, te dando. É claro que você não vai fazer sessões de fono, não é isso. Mas ela vai te dar a forma correta de você falar com saúde, de forma saudável. Então, voltando aqui a essa história que eu falei da prática e da, vamos dizer, da perfeição e da teoria da parte mecânica, isso aí, eu, como diretor da escola, garanto que eu e os outros professores, somos 6 professores, vão botar você funcionando. Respiração, não sabe respirar? Vai aprender e vai fazer direito. Isso é fácil porque é mecânico. Ah, a dicção, eu não tenho uma boa dicção? Com 2 meses, 3
5 meses de curso, no máximo, você já está falando melhor. Já está tendo uma boa dicção, porque é mecânico. É através de exercício que você faz. Nós vamos passar os exercícios para você. Nesse curso de locução online, você tem também, além das aulas síncronas aqui, onde eu dou boa noite, você me responde, etc. Tudo. Além dessas aulas, você vai ter uma sala virtual. É uma sala virtual assíncrona, onde você estuda quando você quiser, como você quiser, pelo telefone, pelo computador, pelo tablet, chupa Netflix. É uma coisa onde... Ah, tem um tempinho aqui, vou entrar na sala virtual para fazer mais exercícios. Então, durante todo o curso, que dura 8 meses, você vai ter 8 meses na sala virtual também. Terminando o curso, você termina a sala virtual, aí completa a hora correta que o sindicato exige para formar um comunicador. E você, então, recebe o certificado da escola de rádio com a nomenclatura comunicador e vai no sindicato para obter o seu registro profissional, para dar entrada, né, no seu registro profissional. Muito bem. Bom, quantos meses a duração do curso? São 8 meses. Porque tem que ter hora para esse certificado. Então, vou falar. Respiração, dicção, leitura, mais um. Tom, volume da voz também é muito importante. E ritmo de leitura também é muito importante. Ritmo de leitura é uma das coisas mais difíceis assim, para quem está começando, porque não tem ainda uma referência, sabe? É o tipo da coisa que eu fico... Eu acho engraçado quando você está lendo um audiobook e aí você começa a ler um capítulo, o segundo capítulo já é outro timbre, já é outra voz, já é outra... Porque você leva aproximadamente 30 dias, 45 dias para você ler um audiobook, você gravar e mandar um audiobook lá para a editora. Tudo bem, beleza. Só que nesses 45 dias, a tua voz todo dia foi igual a uma outra? Não foi. Então, tem várias formas de se gravar um audiobook. E o que eu faço? Eu dou aulas sobre audiobook, como gravar o audiobook. Porque aí você vai ter toda a base da gravação, o dia que você vai gravar, como você vai gravar em casa, vai gravar no estúdio, quanto você vai cobrar. A gente fala sobre gravação de audiobook. Então, esse ritmo de leitura é fundamental. O ritmo de leitura é fundamental para que você tenha um posicionamento profissional, entendeu? Aí você fala, eu posso ser locutor de porta de loja e você pode ser profissional. Não tem nenhum problema. Aqui, perto da escola de rádio, aqui no Maitá, tem um hortifruti. E eu bem presto atenção no locutor, sabe? Ele está sempre falando alguma coisa diferente. Eu acho ele muito bom, muito bom. E uma vez, eu me apresentei, ele não me conhecia, me apresentei, falei da escola de rádio, interessado, achou muito legal a ideia, e está me devendo uma visita. Mas, enfim, o que eu quero contar é que eu falei com ele rapidamente sobre a impostação de voz. Alguma coisa mais antiga, entende? Onde nós temos uma memória afetiva daquele locutor que fala assim, sabe? Que é complicado. Não pode mais isso. Esse locutor, ele não existe mais. E ele estava fazendo um pouco disso. E a cebola, R$4,90, cara, né? R$4,90, cebola, sabe, cebola, R$4,90. Eu fui conversar com ele, e ele falou assim, entendo perfeitamente o que você está falando, mas se eu não fizer assim, o meu chefe briga comigo. Porque para o meu chefe, eu tenho que ter uma voz diferente da voz do cliente que entra aqui. Como é que você vai falar para o teu chefe que paga o teu salário que não é... Ele está errado. Hein? Aí eu falei, cara, olha só. Perfeito, entendo perfeitamente o que você está dizendo. Mas saiba
que não é legal. Saiba que você força um pouco a tua voz quando você fica assim, e não fica natural, né? Olá, boa noite, bem-vindo à aula em introdução do curso de comunicação. Já foi, década de 70, 80. Mas, e sobre isso, eu falo muito nas aulas, porque é bom você entender, né, como é que funcionam as coisas. Ah, mas por que não foi como era antes? Porque as coisas mudaram, a comunicação mudou. Na internet mudou tudo. Olha, a internet mudou a partir de 95 e a pandemia simplesmente acelerou tudo o que tinha que ter acelerado. Então, a gente vai entender como é que funciona agora a comunicação depois de uma pandemia, depois que uma reunião online ficou simples, ficou banal, qualquer um hoje faz uma reunião online. O que você vai falar nessa reunião? Como você vai se comportar no WhatsApp? Nós estamos inaugurando agora, dentro desse novo curso, uma aula sobre como se comportar no WhatsApp. Gente, olha isso. Aí eu vou perguntar para você, mas você não se comporta no WhatsApp? Tem certeza? É a mesma pergunta que eu faço. Você não fala. Se você fala, você pode ser comunicador. Beleza. Até porque quem não fala não pode ser comunicador, né? Mas você falando, basta você ter a noção de algumas dicas, algumas coisas e tudo mais, treinamento, e botar isso para funcionar. Então, você acha que fala, mas não fala. Você respira. Você acha que respira, mas não respira corretamente quando um texto precisa. E aí eu vou te perguntar uma coisa. Quando você entrar no ar pela primeira vez, quando você subir ao palco pela primeira vez para apresentar um evento, tu acha que tu vai estar calmo? Vai estar calma? Ah, estou tranquilo aqui, trabalhando. Vai nada. Vai estar tensa. Vai tenso aqui. Vai, meu Deus do céu. O que eu fui fazer na minha vida? Entendeu? Não quero mais. Você vai pensar assim. Mas não é. É a hora de respirar corretamente. E aí, através de uma respiração correta, legal, que você vai aprender aqui com a gente, você vai poder oxigenar o seu cérebro e vai tudo dar certo. Eu diria que você nunca vai ficar tranquilo subindo num palco. Faço palestras, não sei nem quantas palestras eu já fiz na minha vida. Quantos eventos eu apresentei, nunca contei, nunca parei para contar. Mas foram muitas. E todas as vezes eu fiquei tenso. Mas eu me conheço. Quem está vendo a palestra não percebe que eu estou tenso. Mas eu fico tenso. 2, 3 minutos. Sabendo quem é que está me ouvindo, o que eu estou fazendo. É meio complexo isso. Mas você se acostuma. Então, quando eu falo de ritmo de leitura, você pensa que você está no ritmo. Você não está no ritmo. Você pensa que tem está no volume correto. Às vezes você não está no volume correto. Está falando muito alto, sem necessidade. Gastando energia à toa. Às vezes você está fora do tom. Está falando assim, gastando... Não pode. Você vai aprender tudo isso. Então, eu digo sempre, é um curso de comunicação que você aprende muita coisa. Não só... assim, nós temos um método de trabalho aqui que é prático. Né? Nós temos aula, já falei algumas aulas, mas nós temos também aula de interpretação de texto. Interpretação, nós temos aula para interpretar o texto, porque muito texto você acaba não interpretando. Principalmente nessa aula de WhatsApp. Porque você também, com certeza, a gente pensa que nós somos os reis do WhatsApp. A gente comete erro. A palavra quer dizer várias coisas sem o tom, sem a intenção. No WhatsApp, não tem intenção. Vamos aprender, então, a falar corretamente, falar, que eu digo, né? Pelo WhatsApp, mandar o recado correto pelo WhatsApp. É muito complicado, porque não existe o tom, né? A entonação. Às vezes você pode falar assim, um momento, já vou atender, né? Já falo com você, estou ocupado. Pode ser, já falo com você, estou ocupado, não quero falar. Né? Aí você fala, não, já falo com você, não tem tom.
Então, como você faz para você se comunicar através da escrita? Temos aqui, porque não adianta. Você vai falar com inscritos no seu canal, você vai falar com reuniões pelo WhatsApp, você vai atender pelo WhatsApp as questões da rádio, da emissora, do podcast. Então, você tem que falar de forma correta no WhatsApp. Muito embora todo mundo acha que ninguém se atrapalha, né? Ninguém se atrapalha no WhatsApp porque eu sou o cara. Não, atrapalha. Leitura, você tem que entender que você está lendo para informar outra pessoa. Não somente leitura para ter conhecimento, né? Para ter educação, ter conhecimento. Então, você lê um livro, é muito bom, é muito legal. Mas tenta ler pelo menos um pouquinho do capítulo em voz alta, para você se organizar, para você entender como é que você funciona. Você lendo em voz alta, você articula, mexe com os músculos da face, onde eu chamo de malhação, a malhação da fala, né? Os músculos estão muito quietos, principalmente quando você acorda. A gente acorda, né? Quase não mexe nada. Bom dia, tudo bem? Aí eu quero tomar café. Não. Olá, bom dia, tudo bem? Eu quero tomar café. Abrindo a boca para falar, porque senão eu trabalhei durante muito tempo em rádio às 6 da manhã. Eu tinha que estar falando às 6 da manhã. Acordava 4h30, ia para a rádio e, assim, todo dia eu achava que eu não ia dar conta. Não, hoje não. Hoje eu estou muito cansado, não vai dar certo. Mas quando tu chega para trabalhar e faz alguns exercícios, né, de articulação e com isso nós vamos ensinar você para que você possa ter uma boa dicção. Então, a dicção é muito importante e você pensa que você tem uma boa dicção. Eu não sei quem está perguntando aí a respeito como é que é? Quem fala baixo também, né? Quem fala baixo demais, traulitada, está perguntando aqui. Até o caso de falar baixo demais, que vejo muito por aí. Pois é, as pessoas falam baixo porque muitas vezes essas pessoas, elas têm vergonha de falar. Lá aconteceu alguma coisa lá atrás, deu um certo medo e ela traumatizou. Então ela fala baixo. Fala baixo para poder não ser ouvida, né? Aí eu falo para você, poxa, falar baixo é um problema? Não, não. No rádio, na comunicação, no podcast, no, na gravação, qualquer gravação, audiobook, qualquer gravação comercial, pode estar ali e você aumenta o seu volume, né? Você aumenta o seu volume, ou o microfone na hora, ou você aumenta depois, no software de edição. Não tem muito problema. É ruim só para quando você está numa reunião de negócios, né? Está numa reunião do seu trabalho, reunião da sua faculdade, e precisa mostrar algum trabalho, mostrar o que você fez. Enfim, claro, você vai ter que soltar mais a voz, né? Então, é muito legal você entender que você tem toda a ferramenta para falar corretamente, para falar de forma correta, aonde quer que você esteja. E eu sempre falei isso, tá? O mundo trata melhor quem fala bem. Quem fala bem, o mundo trata melhor. Quem fala bem consegue expor as suas opiniões. E aí, infelizmente, pode ser até mentira. A pessoa pode falar uma crueldade, pode entrar aí com uma grande fake news e ter o poder de falar corretamente, todo mundo acreditar. A pessoa é uma pessoa muito falante, muito delicada, muito, vamos dizer, compenetrada naquilo que está falando e, essencialmente, muito simpática. É prato cheio para uma fake news. Sabe falar? Sabe dizer o que está falando? Então, ela vai dizer. Pode ser uma barbaridade, mas as pessoas vão acreditar porque ela disse com segurança. Então, o objetivo do nosso curso aqui, eu sempre falo isso também, logo nas minhas aulas, o objetivo é dizer para você o seguinte: olha, eu tenho que falar com segurança, eu tenho que falar com credibilidade, e é isso que importa, a minha credibilidade.
Porque quando eu falo com credibilidade, a minha locução custa caro. Por que ela custa caro? Porque quando eu gravar um comercial para, sei lá, um produto qualquer, eu vou fazer de forma correta. Eu vou vender o produto, vou vender o serviço. Então, nós vamos ter aula também de locução comercial, também chamada de locução publicitária, né? Como é que se grava uma inteligência artificial? Como é que se grava um audiobook? Como é que se faz na rádio? E que rádio é essa? Meu programa no podcast, como é que são os meus episódios, né? Então, assim, a gente vai aprender tudo que a comunicação falada, oral, pode dar para a gente. A diferença entre você falar e ser profissional de voz. Muita gente não gosta da própria voz. Eu digo para você, não tem jeito. Você vai gravar e ouvir, você vai se acostumar com a sua voz. Tá? E você vai aprender também as funções do locutor dentro de uma rádio e as funções do comunicador no mercado de trabalho de comunicação. Que você pode gravar para o Waze. Você pode gravar para um site. Você pode gravar um tutorial, como funciona uma máquina qualquer. Isso acontece. Leitura, como ler de forma correta, como respirar de forma correta, amenizar os vícios da linguagem, amenizar aí uma coisa muito que perguntam muito para a gente, amenizar o sotaque. Como é que a gente vai amenizar o sotaque? Por quê? Ah, eu preciso amenizar? Isso em aula a gente debate muito isso, porque tem uma corrente que acha que pode ter o sotaque, né? Mas tem outra corrente que acha que o sotaque tira a atenção daquela frase, daquele texto que o locutor, a locutora, o sotaque está falando. As pessoas deixam de reparar no conteúdo para reparar no sotaque. Então, a gente vai aprender a amenizar. Sotaque, na verdade, é muito difícil você perder, tá? Mas você pode amenizar muito, fazer locução de TV, locução de internet. Vamos aprender como é que a gente usa o teleprompter, o TP, porque a gente vai o tempo todo usar o TP. Se você parar para pensar, as aulas, os professores mandam o texto para vocês pelo telefone. E aí você começa a ler pelo telefone. E quando você percebe, olha, tu já está lendo no TP. Tu está lendo no teleprompter e não sabe, né? Tá lendo no TP e nem sabe. Então, assim, é muito interessante você entender que esse teleprompter, ele não precisa. Nós temos um TP aqui, usamos um TP presencialmente, a gente usa. Mas é necessário usar um TP presencialmente? Não. Porque a gente dá as dicas da leitura no TP e a gente passa na tela o que aparece no TP, no nosso TP. Então, a aula online não fica atrás em nada, de forma alguma, na aula presencial. Aliás, o programa é o mesmo. Tanto da aula presencial quanto da aula online, o programa é o mesmo, ok? Só para vocês terem uma noção. Bom, nós vamos falar de locução publicitária. E aí você vai ver como é que você faz locução publicitária. Outra coisa também é você narrar documentário. Narrar documentário é locução comercial. A locução comercial, ela é um guarda-chuva. Ela abriga a locução publicitária. Quando a gente fala, ah, eu faço locução publicitária, é mais rádio, TV, venda de produto, venda de serviço, mas a locução comercial pode ser porta de loja, pode ser uma vinheta, pode ser um documentário, pode ser um podcast, pode ser um livro falado. Gente, olha só, é muita coisa, tá bom? E como a gente sempre fala, como nós somos um curso muito prático, sempre tem gravação, o aluno coloca no grupo de WhatsApp que é criado na aula, ele coloca tudo ali, sabe? São 8, 10 alunos, eles colocam tudo no grupo. A gente não recebe o áudio do aluno individualmente. A gente recebe o áudio na turma. Toda a turma vai colocar o áudio. Por quê? Para você se acostumar com a sua voz,
para você se acostumar com a crítica e para que os teus amigos percebam o quanto você já cresceu também. Isso é muito legal. O quanto você já cresceu. E aí eu falo, olha, nessa hora você fala, eu odeio a minha voz. Minha voz é feia. Gente, todo mundo fala isso. Né? Eu não quero minha voz é feia, não sei o quê. Mas é a voz que você tem, querido. É a voz. Então, não existe voz feia. Não existe... É uma coisa, né? Eu vou botar alguém para fazer a publicidade. Bota alguém de voz bonita. Gente, isso não existe muito mais, sabe? Voz bonita. O que interessa é uma voz onde o próprio cliente vai se entender, vai entender o que está acontecendo. Vai se igualar à voz que está falando. Então, se eu falo de forma coloquial, de forma bem natural, se eu falo assim para o meu cliente, é esse cliente que vai comprar o produto, que vai comprar o serviço. Isso não é fácil. Quando eu falo sempre também em aula, eu falo às vezes, né? Quando eu comecei a trabalhar em rádio, eu falo, na minha época, não tem jeito, não tem o que falar. Era mais fácil trabalhar em rádio, era mais fácil você fazer comunicação. Eu vou te falar por quê. Porque era só ler. Ler e interpretar a leitura. Você nem precisava saber o que estava lendo, juro por Deus. Agora não. Agora você tem que entender a história, contar essa história, muitas vezes de forma improvisada, e o improviso dá uma dor de cabeça do cão, porque o improviso é difícil, o improviso, como eu vou falar, o improviso é muito difícil, né? O improviso, gente, ele passa por cultura, né? Tem gente que é muito culto, mas não sabe improvisar porque não tem a forma de fazer. Então, a gente vai ter aula sobre improviso, a gente vai ter aula de um monte de coisa. Agora, o que é importante é a forma como você entra no curso e a forma como você sai. Você sai muito mais leve, entendendo mais a sua voz, entendendo que você já fez o exercício durante as aulas e, se for fazer profissionalmente, você vai conseguir fazer. Já conhece a sua voz, já conhece principalmente o seu limite. Então, isso é legal. Mas quando eu for locutor profissional, eu vou fazer de tudo um pouco. Não vai fazer. Você vai fazer um nicho, atender um, dois, três nichos. Né? Não vai fazer tudo. Eu costumo dizer que faz tudo, é imitador. Né? Então, a gente não está formando imitador aqui. Está formando comunicador. Você vai sentir facilidade de conversar no seu trabalho, conversar com a sua família, conversar com seus amigos, trabalhar em rádio, trabalhar em televisão, saber o que o produtor quer, fazer exatamente, sabe, como é que você vai atingir os diferentes mercados de trabalho. É isso que a gente quer. Que você consiga atingir com a tua voz bem colocada, através da fono, a gente vai fazer isso. Você atinja com a voz bem colocada, saudavelmente, você atinja mais pessoas, que mais pessoas possam te entender. Então, o tom tem muito a ver com isso. Tem tom para cada tipo de público. Tem gente que acha que falar alto é falar, perdão, falar fora do tom é falar mais alto. Não, falar fora do tom é prejudicial e muito chato. Né? Você fica falando fora do tom, né? E assim, é chato, ninguém vai conseguir ouvir. E você também vai começar a sentir problema na tua corda vocal. Agora, um detalhe importante que a gente também ensina nas aulas de edição. É como você gravar em casa. Você vai gravar em casa, você tem que ter um home studio. E onde é o teu home studio? Eu vou precisar gastar $1 milhão para ter... Não precisa gastar $1 milhão, né? Olha aqui que o pessoal está perguntando se é no Catete. Não, nós já estamos no Maitá, vai fazer 6 anos, tá? Estamos no Maitá já há muito tempo. Há muito tempo. Antes da pandemia, nós já tínhamos saído do Catete há um bom tempo. Então, nós estamos no Maitá. Bom, aqui na rua Miguel Pereira. Uma rua lindíssima, uma casa lindíssima, aqui no terceiro andar,
matando a pau. Quem conhece sabe que é legal, sabe que é bonitinho. Bom, então estou falando uma coisa que é muito importante, que é o home studio. Você pensa que você vai gastar $1 milhão para fazer o seu estúdio? Não. Você vai gravar, temos uma dica boa, dentro do seu armário. Bota roupa para cá, roupa para lá, microfone dentro do armário e grava dentro do armário. Ah, não é simples assim. A gente vai ensinar como faz isso. Você pode também gravar dentro de um carro. Teve um aluno nosso, não tem carro, precisou gravar, chamou o Uber. E o cara ficou olhando para ele assim, ah, você me cobra aí alguma coisa? Mas eu só preciso do carro para ter um home studio. E o cara, o motorista, ficou olhando assim para ele, né? Ele fez e depois conversaram. Mas é interessante. Carro é bem legal de acústica. Armário é bem legal. E isso não impede também de você construir na sua casa uma cabine de locução. Não tem razão de você não fazer. É simples. Essas almofadas que nós temos aqui no estúdio não custa caro. Sabe? Você pode botar feltro, você pode botar... Dá o teu jeito. Você fazendo o curso, você vai entender como é que a gente vai fazer para gravar, para usar os softwares, sabe? As aulas de edição de áudio são muito legais. Qual o tipo de arquivo mais usado no mercado? Como é que você usa a acústica melhor na sua casa? Como é que você entende o briefing do cliente? Ou seja, briefing é aquilo que o cliente pede para você fazer, né? E uma coisa importante também, como você vai entregar o áudio para esse cliente? É o WAV, é MP3, é .org, OGG, tem várias formas que os clientes pedem. E como é que você vai ser dirigido? Como é que você vai ser dirigido se você está na sua casa e não tem um diretor para te dirigir, não tem um produtor para te dirigir? Então, vamos usar o WhatsApp. Falar de forma correta no WhatsApp, você também vai entender e vai saber fazer. Aula de fono é fundamental. Aula de vídeo também é fundamental. Nós vamos explicar como é que funciona o vídeo, como é que funciona a luz, como é que funciona o microfone, vamos saber microfonar, né? Como é que a gente vai se microfonar para ter esse áudio legal. Vai usar um microfone de lapela? Vai usar um microfone XLR desse tipo aqui? Né, que é muito bonito e muito bom, pode usar. Vai usar o microfone do headphone do celular? Também pode usar. Pode usar uma série de coisas. A gente fica muito voltado para isso. E como você vê, você não gastou quase nada para ter um home studio. É um notebook e um bom microfone USB. Eu acho que esse microfone você devia investir, sabe? Porque é muito importante um bom microfone. Estou vendo aqui que Tartar Júnior foi nosso aluno, né? Online ou presencial, super recomendo a escola de rádio. Palavra de um ex-aluno. Aí, tá vendo? Olá, Tartar. Tartar Júnior é sempre presente em rede social, está lá gravando um monte de coisa. E assim, você não precisa mais esperar uma rádio chamar você para trabalhar. Você pode gravar publicidade, você pode... Ah, é fácil. Não, gente, não é fácil. Mas eu vou dizer uma coisa para você. Todo mundo que está no mercado hoje já nasceu lá? Ou não? Ou chegou lá? William Bonner nasceu no estúdio do Jornal Nacional? Não! E por que você, então, não pode amanhã ou depois, trabalhar em alguma coisa? É porque você fala assim, ah, tem tanta gente, por que vão me escolher? Quando você fala isso, automaticamente morre uma fada não sei aonde. Eu vi isso, achei interessante. Gente, não pode, você não pode fazer isso. Você tem que acreditar em você, isso é fundamental. Acreditar em você é a primeira coisa que você tem que fazer. Eu, quando comecei a trabalhar, como eu queria muito trabalhar em rádio, eu acreditei. Eu fiz fono, fiz curso de locução, lia muito em voz alta, meus pais ficaram preocupados, que eu lia muito, estava ficando já paranoico. Você não precisa ficar paranoico, não, porque eu era meio doente, né, com essa história. Hoje, eu vejo quanto foi importante tudo isso para mim. Só que hoje, nós temos uma forma de ensinar. Quando eu comecei a trabalhar em rádio, não tinha escola de rádio. Não tinha. O que tinha era faculdade de comunicação social e jornalismo.
que sequer ensinava locução. Não ensina nem agora, se você quer saber, nem agora ensina, né? Então, é complicado. Rádio web. Você sabe como fazer uma rádio web? A gente vai dizer para você como fazer uma rádio web. É muito legal uma rádio web. Muito bom. Bom, a gente vai ter aula de interpretação para você poder buscar a sua interpretação lá, a força, que você vai conseguir interpretar, porque a Cris Santos, que é a nossa professora, ela vai te orientar. Agora, uma outra coisa também que você nem imagina que tem na escola. Bom, deve imaginar, porque você já deve ter visto o site, lá no site está toda a programação do curso. Nós temos aulas sobre redes sociais. Sabe por quê, gente? Porque hoje, antes de contratar você para gravar um comercial, qualquer coisa. Ah, me dá o seu Instagram. A pessoa quer ver você, entendeu? Então, o comportamento que você tem na rede social fala sobre você. Então, você tem que ter um comportamento profissional para que você seja visto como um profissional. Se você tem um canal no YouTube, dá trabalho, né? O canal no YouTube dá trabalho. Uma boa iluminação, um bom conteúdo. Ah, o meu programa tem que ter uma hora. Não, pode ter 5 minutos, não tem problema. Como se apresentar em vídeo, falar, como fazer uma rede social profissional, venda de produto, venda de serviço, áudio, postura, né? O tom de voz, o microfone, gente, assim, é muito, muito interessante. Eu falo também, uma aula minha, eu falo sobre podcast, eu falo sobre audiobook, apresentação em público, o resto, e entro na primeira aula e entro na última aula. O resto são vários professores enchendo você de exercício, de construindo esse comunicador que tem dentro de você e você nem sabe. Como é que você faz palestra? Como é que você fala em público? Eu faço essa aula com você e é uma das aulas que eu acho legal pra caramba. Entendeu? Então, assim, no final de tudo, no final do curso, no final de 8 meses, são 32 aulas, viu, gente? Então, não é que sejam 8 meses e acabou. Não, a gente dura um pouco mais, porque quando tem feriado, quando tem, por exemplo, agora, entre Natal e Ano Novo, nós não vamos funcionar. Então, não vai ter aula durante essa semana na escola de rádio. Todas essas aulas ficam para a próxima semana, a semana do dia, a primeira semana de 2023. Então, gente, são 32 aulas. Mais ou menos 8 meses. No final desses 8 meses, eu vou explicar para você como você produz um arquivo demonstração para você se exibir no mercado de trabalho. Porque não adianta você fazer um curso de 8 meses, investir tempo e dinheiro e não fazer nada, não mostrar para o mercado, olha, eu estou aqui, eu preciso me exibir, eu preciso ser contratado. Então, gente, olha só, por favor, tem que prestar muita atenção nessa aula, porque essa aula é como o Ramalho botou, vitrine, é uma vitrine. Você está ali. Então, você faz uma demo, e hoje, não se engane, as demos hoje, não só, demo é demonstração, tá, gente? Demo é demonstração. Não se engane que a demo hoje é só áudio, não. Demo hoje tem que ser vídeo também. Então, a gente vai ensinar você a fazer uma demo. Ah, eu posso fazer em casa demo? Pode fazer. Mas se você fizer aqui na escola, é mais viável, né? Porque quem produz a demo sou eu. Mas isso é um papo lá para quando acabar o curso. Nas últimas 2 aulas, eu falo sobre mercado de trabalho, sobre o que mudou quando você começou o curso para cá, porque muita coisa muda mesmo. E também falo, principalmente, como você vai se exibir. Porque, cara, como é que você vai dizia para as produtoras, né? Ó, eu estou aqui. Estou vendo que o Fabinho entrou aqui dizendo que é R+, a melhor do mercado. Muito obrigado, Fabinho. Fabinho, deixa eu ver aqui a foto dele. Ah, é, ele é procurado pela Interpol. Não, o Fabinho, ele foi nosso aluno e está conseguindo terminar, né, Fabinho? Próxima, já termina, já está terminando aí, já está pegando o certificado para dar entrada no registro profissional. Fabinho tentou fazer o curso 2 vezes, não conseguiu, depois veio a pandemia, uma confusão danada. Fabinho, olha, cara, você conseguiu, você realmente é um cara legal, porque foi muito legal você acabar o curso. Eu fiquei muito feliz saber que você chegou lá e
fez o curso. Conseguiu acabar. Muito bem, muito legal. Agora é só entrar na vitrine e começar a fazer porta de loja, começar a fazer comercial, começar a trabalhar em rádio web, começar a produzir podcast. Gente, é muita coisa. Não é só trabalhar em rádio. É muita coisa. Eu garanto a você que você vai se despertar para um monte de coisa que você nem sabia. Coisas que você assim, nem achava que você tava, ia fazer, ia bombar, entendeu? Assim, no YouTube. E uma outra coisa assim, que eu vou dizer para você é o fato da gente tratar os canais do YouTube, a gente ensina como tratar a rede social, como fazer o podcast, porque existe aí um problema muito sério de ordem psicológica, que se você não souber lidar com isso na sua cabeça, você fica muito ansioso, da ansiedade, da depressão, você briga com você mesmo. Porque não é fácil ter conteúdo para bancar um programa diário. Diário, então, meu filho, pelo amor de Deus, tem que ter alguém. Mas não é fácil você bancar um canal no YouTube toda semana, editar, ter conteúdo, sabe? Então, a gente trabalha já com essa preocupação do aluno, com o aluno, para não deixar o aluno ansioso. Então, tem várias dicas que a gente dá sobre como fazer o canal e continuar com uma boa cabeça. Porque eu tenho visto aluno aí que fica muito chateado. Quando não começa bem, faz 2, 3 episódios, depois acaba desistindo porque não tem mais vontade, passou o tempo. Então, para que isso não aconteça, a gente tem a possibilidade de trabalhar isso na cabeça, sabe? Esse lado psicológico, que é bem interessante. Então, a gente faz isso também. Ó, até isso a gente faz, porque, vou falar uma coisa, quem fez o curso sabe, e pode, então o Fabinho está aqui para dizer para você, as aulas são muito bem humoradas, as aulas são bem legais. O erro, sabe, é o momento de você errar aqui na escola, você lê errado, você falou errado, é tudo muito, muito leve, sabe, tem que ser leve, porque se for de outra forma, não funciona. Então, é leve, é interessante, como é que eu vou dizer? É bem humorado. E esse bom humor, ele leva você a pensar assim, ah, meu Deus do céu, estou com saudade da aula. Aí você fica louco para chegar o dia já para você ter a tua aula. Isso não é mentira, isso é verdade. Pode acreditar, porque todo mundo fala isso para a gente. Ah, estava louco para chegar logo à aula, porque é a hora que eu me divirto, é a hora que eu falo sobre o que eu quero. É, gente, muito interessante. Vocês vão conhecer um mundo novo, um mundo muito, muito interessante. Nosso horário está terminando, não vou mais falar não, porque eu já falei bastante coisa, mas o programa do curso está em escoladerádio.com.br, tá bom? O nosso WhatsApp é 21-2225-5794. Ué, mas não é celular? Não é celular. Esse WhatsApp é um WhatsApp especial, business da Escola de Rádio, tá? Então, o pessoal vai te atender, tá bom? Principalmente a Amanda vai atender você, vai te dar as informações que você precisa. 2225-5794 é o nosso WhatsApp. Então, era muito legal, você também, é muito legal, você entrar no site e ver como é que funciona. E esse curso, eu estou colocando aí, ó, 21-2225-5794. Ih, está errado isso aqui, botei errado. Eu vou editar aqui, peraí, deixa eu ver. Não, edita aí, por favor. É 2225-5794. Agora vai, agora é isso que vai ser exibido aí. Ah, agora sim. 21-222. Ih, tá errando ainda. Olha, o cara não sabe nem o WhatsApp dele. Peraí. Tem muito dois aqui. Acho que agora vai. Preciso contratar alguém para fazer isso para mim. É, olha lá. 21-2225-5794. Enrolei você e, com isso, você já decorou o telefone da escola. Viu como é que é fácil? Então, gente, olha só. Nós vamos ter um curso começando no dia 5 de janeiro. É uma turma presencial,
onde você também pode assistir online, se não... Ah, choveu muito, não vou para a escola hoje, não quero ir, não quero ver o Rui presencialmente. Beleza. E aula online. Essa turma que começa hoje, dia 15 de dezembro, está começando uma turma, hoje é aula de apresentação, essa turma ela é apenas online, tá? Ela tem um custo reduzido por ser online, claro, né? Agora, o presencial começa dia 5 e o online está começando hoje. Se você quiser, ou dia 5, ou começar nessa turma que começa na próxima semana, na próxima quinta-feira, a aula 1, que hoje é a apresentação, manda um WhatsApp para 2225-5794. Entra lá no site www.escoladerádio.com.br. Tem BR. Se você botar .com, também vai cair no .br. Então, não tem problema. Escoladerádio.com.br, escoladerádio.com, 2225-5794. Uma hora de papo. Cansei vocês. Muito obrigado pelo carinho. Vamos ver se a gente faz isso mais vezes, porque eu sinto a necessidade de passar essas coisas para vocês, sabe? Acho muito legal bater esse papo com vocês, vocês responderem, a gente entrar com os comentários. Então, acho muito legal, sabe? Então, eu vou... Ó, tá aqui o Oliver falando, na Shopee tem microfone ring light baratinho. Tem. Só cuidado quando comprar, para não cair roubada, né? Mas tem microfone barato. Eu vou te falar uma coisa, olha. Eu comprei um microfone muito barato, porque, na verdade, eu queria aquele braço articulador, sabe? Aquele braço articulador. Eu queria esse braço articulador. Aí, o que aconteceu? Esse braço articulador, ele vinha com um microfone. Aí, o que aconteceu? Eu falei, esse microfone não é bom. Esse aqui, ó. Esse braço aqui, tá vendo? Vocês estão vendo? Eu comprei esse microfone. Ah, isso não deve ser bom, não. Gente, olha, eu mordi a minha língua. É bom pra caramba. É muito bom. Eu falei, nossa, e é um microfone barato. Bom, a gente não precisa investir horrores. Claro que com o tempo você vai cuidando mais da acústica, vai comprando um microfone melhor, mas dá para você trabalhar com o que você tem. E para fazer o curso, basta ter um celular com o WhatsApp. Obrigado. Valeu. Tá bom? Já são 8h, 1 minuto. Um beijo para vocês. Muito obrigado pela paciência. Muito obrigado aí você que entrou no chat aí para falar. Papapá. Tá vendo? Pessoal, façam porque é alto astral as aulas, mas se não der para fazer presencial, pode fazer online. Edna Pontes, obrigado a você, Edna. Valeu. Oliver, quem sabe faz ao vivo. Traulitada, que bom que eu não ganhei uma traulitada. Eu juro que eu fiquei com medo. Vou levar a traulitada aqui. Mas não levei, não, graças a Deus. O pessoal da traulitada é legal. Bota aí onde é que a gente acha a traulitada. Qual é o site, qual é o Instagram. Bota aí no chat para a gente saber. Gente, então assim, é muito interessante o curso, vocês não vão perder nada. Muito obrigado pela companhia, a gente se vê nas aulas, se vê nas redes sociais. Minha rede social é @RuiJobim, Rui com Y, e www.ruijobim.com.br, www.escoladerádio.com.br. Não tem como você não achar, gente. Um beijo, obrigado, tá? Ó, pessoal, aí é o Gedro, vai online, beleza, Gedro? Vamos com Deus, tá? Opa, esqueci de perguntar. Opa, alguém esqueceu de perguntar alguma coisa, então eu vou responder. O que foi? O que você... Aproveita que já estamos já na prorrogação. Aqui na prorrogação da Copa, que tem 10 minutos, não. Prorrogação aqui é o Campeonato Brasileiro. Tem 2 minutos só no máximo. Esqueci de perguntar, cadê? Ó. Quais dias vocês estão abertos? Gente, nós não temos... Obrigado, Fábio. Nós não temos secretaria, tá? Então, primeiro, é bom que você fale com a secretaria no WhatsApp. A nossa secretaria é no WhatsApp, tá bom? 2225-5794, um beijo para vocês. Valeu, bom fim de semana, boa sexta-feira e vamos lá. Beijo, prazer. Até a próxima. Né?